Samba S.A. Music. Minha mulher tá mal e só passa o dia beber pacote. E depois é bangaço, faz isso só porque zungueira. Tem já direito de começar a ficar nas cantinas. Ainda se bebesse um canhome, Macau é normal, mas pacote. Esse tipo de mulher já não quero mais. Vai voltar na mãe dela. Foi a ficar ainda se fumava cuxi. Bora porque passa de segunda a sexta na via. Tem já direito de ir nas cantinas. Quando tá bebada fica lá, já então abri já todas as portas. E fica lá se estender, pedir pra lhe pagarem lá cerveja. Às vezes vai com criança nas costas. Aquelas migas dela também um dia quando um gajo da cabeça. Quebra todos os dentes da boca dela. Todos os dias quando chega da praça. Tem sempre uma bicha que vem lhe buscar pra irem nas cantinas. Mas um dia vou inflamar uma delas até que vão chamar a ambulância. Mas quando a polícia chegar, vou se esconder embaixo de uma tampinha de cerveja. Beber só três pacotes de bangaço. Vou se esconder embaixo de uma tampinha só de cerveja. Minha mulher tá mal e só passa o dia beber pacote. E depois é bangaço, faz isso só porque zungueira. Tem já direito de começar a ficar nas cantinas. Ainda se bebesse um canhome, Macau é normal, mas pacote. Esse tipo de mulher já não quero mais. Vai voltar na mãe dela. Foi a ficar ainda se fumava cuxi. Já não quero mais nada com essa mulher, só tá prejudicar minha saúde. Quando o baby chora e pensa no passado, que não gostei quando ela se nerva. Parta algumas coisas de casa, é que me faz ficar bem frustrado. Me faz fumar cuxi e cometeu uma violência doméstica. Ele inflama a boca e as vistas. E o familiar também que vi se meter. A luta dos casal, pra vir tentar faltar respeito, é que vai sumir tales cinco filhos. Ou como pai não vou tá nem ali. Tales familiares é que vão sumir todos os nossos filhos. Até lá também que vai lá sumir são os familiares. Pra verem como é que ele é alcoólatra. Tá bem estragado, eu também já não quero mais mulher que bebe bangaço. Ainda se fosse Macau, Rayome é normal, mas pacote. A partir de hoje eu não quero mais essa mulher. Nem tudo é perca, algumas coisas que são livramento. Minha mulher tá mal e só passa o dia beber pacote. E depois é bangaço, faz isso só porque zungueira. Tem já direito de começar a ficar nas cantinas. Ainda se bebesse um canhome, Macau é normal, mas pacote. Esse tipo de mulher já não quero mais. Vai voltar na mãe dela. Foi a ficar ainda se fumava cuxi. Projeto no banco, senhora do monte. O mês é silencioso, eu vou passar vos bater com tempo. Corrida hoje, vitória amanhã. Hora do Shadow, o meu canal do Benfica.